senhores telespectadores, não sei se já viram o lugar onde estamos. É a famosa Domus Municipalis de Bragança. É claro que esta palavra Domus Municipalis é assim um capricho de eruditos. É realmente uma casa, por baixo é uma cisterna e aqui à volta, nestes bancos, reuniam-se os vereadores, isso é verdade. E era aqui que eles decidiam os problemas coletivos. E vou começar por lhes falar num e-mail que recebi há poucos dias, um e-mail curioso, é de um jovem telespectador que tem 9 anos. Ele diz, tem 9 anos. Eu vou-lhes ler o que ele diz, porque julgo que há aqui gato. Aqui há gato. Vamos lá ver o que ele diz. Senhor professor, chamo-me Nuno, tenho 9 anos e sou aluno do 4º ano. Nesta altura do ano, estamos a aprender a história de Portugal no tempo da monarquia, assunto de que muito gosto. Acontece que numa ficha de avaliação, a senhora professora perguntava, a propósito da Batalha de Aljubarrota, quem se destacou na referida batalha. Eu respondi, sem sombra de dúvida, que tinha sido Nuno Álvares Pereira. No entanto, fiquei surpreendido por a professora ter considerado a minha resposta errada e aceitar como resposta correta o nome do mestre Davis. Tentei argumentar, baseado em consulta de livros de história e enciclopédia, mas nada moveu a posição da professora. Sei que é um assunto de menor importância e talvez não o devesse incomodar, mas sinceramente desagrada-me ficar nesta dúvida. E lembrei-me de que o senhor professor seria a pessoa mais indicada para esclarecer o assunto. Espero e desejo uma breve resposta sua, desde já muito obrigado, e assina. Ora bem, esta carta de um jovem de 9 anos, primeira coisa, isto não é redação de um jovem de 9 anos. Jovem de 9 anos não escreve assim com esta vontade. Segundo, penso que alguém está enganado. Naturalmente, o teste de avaliação não perguntava quem é que se destacou na batalha. Porque está claro que o grande herói da batalha, o grande nome que domina o jogo, está claro que é o Nuno Álvares Pereira. Mas isso toda a gente sabe. Não há ninguém que não saiba isso. É Nuno Álvares. É Nuno Álvares quem planeia a batalha. É Nuno Álvares quem comanda a vanguarda. É Nuno Álvares quem leva os castelhanos atrás dele, até ao desastre que aconteceu aos castelhanos, claro. A batalha é um feito de Nuno Álvares. E toda a gente, todos os contemporâneos dele, e todos, até hoje, ninguém tem dúvidas. A grande estrela que brilha em Aljubarrota é o condestável Dom Nuno Álvares Pereira. Portanto, a pergunta não deve ter sido essa. Normalmente, o que se perguntava era quem reinava em Portugal na altura da batalha. E isso, a resposta é El Rei Dom João I. Também não acredito que a professora dissesse o mestre Davis, porque nessa altura ele já não era mestre Davis. Ele tinha sido mestre Davis. Mestre Davis queria dizer o chefe da ordem monástica ou militar que tinha nessa altura a sua sede em Avis. Ele tinha sido, era um filho bastardo do rei Dom Pedro, tinha sido desde pequenino mestre daquela ordem militar, era uma mestre, quer dizer, o chefe, o comandante. Era uma maneira de lhe dar uma renda e um rendimento para viver. E depois liderou, enfim, uma revolta popular quando morre o rei Dom Fernando, e é isso que o leva ao trono. Mas nas Cortes de Coimbra foi aclamado rei de Portugal. A partir do momento em que é rei de Portugal, já não é mestre Davis. Portanto, não há professor nem professora nenhuma que vá dizer que o mestre Davis se distinguiu na Batalha de Aljubarrota. Porque realmente não distinguiu.
até o relato do grande cronista da batalha português, que é o Fernão Lopes, mostra que ele se distinguiu muito pouco. Diz que pegou na sua espada e ia dar uma grande espadeirada num castelhano, mas a espada era tão pesada que ele não pôde com o peso da espada, coitado, caiu e ficou agachado no chão e vinham os espanhóis comentar quando os portugueses lhe valeram. Compreendem? O general não é um soldado. Nunca ninguém disse que ele se distinguisse na batalha. É verdade que o exército português ganhou a batalha e que ele era o rei de Portugal nessa altura. Foi exatamente por causa do papel que Nuno Álvares tomou nessa batalha que o rei lhe deu recompensas enormes. Olhem, nessa altura havia em Portugal três condados. Três, com três condes, naturalmente. Havia o conde de Barcelos, havia o conde de Ourém e havia o conde de Arraiolos. Pois o rei fez o Nuno Álvares conde de Ourém, conde de Barcelos e conde de Arraiolos. Deu-lhe os três condados. Além disso, deu-lhe dezenas de vilas. O Nuno Álvares ficou mais rico do que o próprio rei de Portugal. Era o grande senhor, todo este norte era quase todo dele, O Alentejo era praticamente todo dele. Bem, ficou um homem riquíssimo. Ele casou com uma fidalga aqui do norte, aqui mesmo transmontana. E teve só uma filha única, que era Dona Beatriz Alvim, que era o nome da mãe. E tinha só uma filha, essa menina, como era filha única, herdou toda a fortuna enorme do Conde Estágal. E então o rei, havia aquela fortuna, o rei tinha um filho fora do casamento, porque o rei, antes de casar, teve um filho de uma rapariga alentejana, Inês Pires, filha de um homem que parece que era de Veiros. Ninguém sabe o nome dele porque passou à história com o nome de Barbadão. A filha do Barbadão teve uma ligação com o mestre da Ordem de Avis e daí nasceu um menino que se chamou Afonso e que foi criado até na cidade de Leiria. E só aos 20 anos é que o pai se lembrou de o perfilhar. Legitimou, reconheceu-o como filho dele quando ele tinha 20 anos, isto no ano de 1400, porque logo no ano seguinte, em 1401, casou esse seu filho com a tal filha do Conde Estável e fez assim a maior fortuna portuguesa. Quer dizer, o Dom João I habilmente consegue que a maior fortuna, o maior conjunto de bens, de vilas, de castelos, de fortalezas, de propriedades, de idades imensas, que eram de Nuno Álvares, acaba por vir parar às mãos do filho do próprio Dom João I. E é assim que nasce a Casa de Bragança. Vou-lhes falar realmente da descendência do Condestável Dom Nuno Álvares Pereira. Quando esse filho do Dom João I, esse Dom Afonso, casou com a filha do Nuno Álvares, o Nuno Álvares deu ao genro um dos três condados, fê-lo Conde de Barcelos. Ainda hoje em Barcelos está o palácio que esse Conde Dom Afonso mandou fazer. Lá está um bocado do palácio, aquilo estava a deitar abaixo, quando de Lisboa veio a ordem, parem lá com isso. Felizmente. E ainda se vê o que teria sido um grande palácio. O palácio desse Conde de Barcelos, genro do Nuno Álvares. Do casamento do Dom Afonso com a filha do Nuno Álvares, nascem naturalmente filhos, vários filhos. O mais velho é o Dom Afonso, já é nosso conhecido. A gente tem-o encontrado em Ourém, no seu leito de morte, é aquela figura que lá está, sozinho, que ele não casou e morreu antes do pai. Por isso, quem vem a suceder ao pai não é esse filho mais velho do Afonso, é o segundo, é o Dom Fernando. Estou-lhes a falar precisamente aqui, diante da estátua
do Dom Fernando. Dom Fernando, neto do contestável Dom Nuno Álvares Pereira. Quando Nuno Álvares já estava velho, os outros dois condados que ele tinha, deu o Dourém ao neto Dom Afonso. Por isso é que ele está na cripta de Dourém. E deu Arraiolos ao neto Dom Fernando. Portanto, este Dom Fernando, ele gostava de Arraiolos, aquelas planícies do Alentejo, magníficas caçadas, e ele, conde de Arraiolos, viveu algum tempo no castelo de Arraiolos, e depois foi feito Marquês de Vila Viçosa. Vivia, portanto, no velho castelo de Vila Viçosa. Ainda hoje o castelo de Vila Viçosa é um monumento imponente, é o antepassado do Palácio de Vila Viçosa. Devo dizer que quando este Dom Fernando sucedeu ao pai, já não é no título de Conde de Barcelos. Também é Conde de Barcelos, mas já é no título de Duque de Bragança. Porque o Dom João I, quando ele casou com a Dona Filipa de Lencastre, teve os vários filhos. Como sabem, é a ínclita geração, é o grande rei Dom Duarte, logo a seguir o infante Dom Pedro, o infante das sete partidas, depois o infante Dom Henrique, o grande infante das navegações, depois o infante Dom João, que viveu em Palmela, era mestre de Santiago, depois o infante Dom Fernando, o mártir de Fez, bem, uma grande filha, Dona Isabel, que foi duquesa da Borgonha, e que tem uma intervenção grande na história da Europa. Essa é a ínclita geração. E ele fez os filhos todos duques. Menos o que era fora do casamento. O tal que era mais velho, era primogénito, nasceu antes dos outros, mas era filho da Inês Pires e neto do Barbadão. Portanto, o pai não o fez duque. O que, de certo modo, era injusto. Era tão filho como os outros. Os outros eram duques e ele era só conde. Ora bem, depois de morrer o rei Dom Duarte, sucede na regência o infante Dom Pedro. O infante Dom Pedro, em 1442, tem uma atitude bonita. Faz o irmão Dom Afonso, também duque. Mas duque de quê? Duque de quê? Bom, olhem, deu-lhe toda esta terra de Bragança, tudo isto aqui à volta, isto já tinha um castelo, um belíssimo castelo, do templo de Dom Dinis, e fê-lo Duque de Bragança. Portanto, os outros, os filhos legítimos, eram todos duques de cidades. O Dom Pedro era Duque de Coimbra, o infante Henrique era Duque de Viseu, o Dom Fernando era Duque de Beja, bom, e este era Duque de uma vila, Duque de Bragança, porque Bragança era vila, Bragança não era cidade. Mas é no tempo exatamente deste que estamos a ver que depois o Dom Afonso V achou que não era justo. E para Bragança ter tanta dignidade como as outras cidades ducais, elevou Bragança à categoria de cidade. Bragança foi feita cidade em homenagem a este príncipe, Dom Fernando, que é o segundo Duque de Bragança. O segundo Duque de Bragança é uma pessoa de grande categoria. Ele, naquele conflito trágico entre o pai dele, o tal Dom Afonso, teve com o infante Dom Pedro, e em que resulta a morte do infante Dom Pedro, este tentou apaziguar, teve um papel simpático, realmente um príncipe cheio de dignidade, serviu em Ceuta, e quando morre, deixa tudo quanto tem. É um filho, que também se chamava Fernando. Entretanto, eles eram bons administradores, foram adquirindo novas terras, eram senhores de mais de meio país, e nessa altura, o rei de Portugal, porque, como sabem os reis, o Dom Duarte morreu cedo, ficou rei o Dom Afonso V, que é o africano das conquistas africanas. Olhem, este Dom Fernando bem o ajudou nas tais conquistas africanas. Depois, morre Dom Afonso V e fica o Dom João II, o príncipe perfeito. E o príncipe perfeito vivesse nesta situação. Então, ele é que é o rei, mas os duques da Bragança é que têm quase tudo, e os duques da Bragança são orgulhosos. Consideram-se praticamente reis.
no passo do Duque de Bragança, ao serviço dele, ele tem cerca de 500 fidalgos. Quando há guerras, ele pode levantar exércitos de milhares de homens. Bom, o Dom João II não acha isso nada bem, porque a verdade é que o rei é ele, mas quem tem o poder é o Duque. E é isso que origina o drama da morte do filho deste, Dom Fernando, que é o Dom Fernando II. Dom Fernando II é acusado pelo rei Dom João II, de quem era primo e cunhado, mas é acusado de estar a conspirar para ser ele rei. Devo-lhes dizer que, até hoje, nem nos arquivos portugueses, nem nos arquivos espanhóis, apareceu nenhum documento que nos convença de que existiu essa conspiração. De certo modo, pelo contrário, tudo indica que isso é um plano arquitetado pelo príncipe perfeito para destruir o poder do chefe da nobreza portuguesa. Bem, de qualquer maneira, ele é o duque, é julgado em Évora, é julgado, é condenado à morte, é executado e é extinta a Casa de Bragança. Acabou a Casa de Bragança. Agora já não há mais duques de Bragança. Todos os bens, isto deu-se a aos inimigos, aos fidalgos que serviam o Dom João II. E uma grande parte fica mesmo para a coroa de Portugal. Isto acontece em 1483. E devo dizer que durante 17 anos não houve Casa de Bragança, não houve duques de Bragança. A duquesa viúva teve que fugir de Portugal, levou um filho pequenino de 4 anos, Dom Jaime, coitadito, levou-o para a Espanha, foram por lá muito bem tratados, e só quando morre o Dom João II, e morre em condições misteriosas. Naquela altura toda a gente disse que o mataram. Ele tinha muitos inimigos. Sucede-lhe o Dom Manuel, o rei Dom Manuel, que faz parte da alta nobreza. O rei Dom Manuel, que estava ligadíssimo aos antigos duques de Bragança. E o rei Dom Manuel, no ano de 1500, reconstitui a Casa de Bragança. Volta a ver o duque, e quem é duque? Olhem, é o tal menino que aos 4 anos tinha fugido ao colo da mãe para Castela, o Dom Jaime. Este duque Dom Jaime, coitado, andou fugido, andou uma existência de terror, e ele vinha perturbado. Este duque Dom Jaime, que aliás é um homem inteligente, eu conheço várias cartas dele, que revelam que era um homem inteligente. Era um homem inteligente, mas era um homem desequilibrado. E isso origina uma tragédia horrorosa, passada em Vila Viçosa. Ele um dia teve uma suspeita, parece que uma suspeita sem razão nenhuma, mas suspeitou da fidelidade da mulher e, apunhalada, acabou-lhe com a vida. E também mandou matar um rapazito, um alcoforado, que era um garoto, diz que ainda não tinha idade para ter espada, portanto era um garoto de 14 ou 15 anos, que ele dizia que andava metido lá com a duquesa, ou que tudo isso foi uma fantasia que passou pela cabeça do Dom Jaime. Mas matou os dois. Portanto, matou os dois, era um homicida. Bom, o rei era o Dom Manuel, o rei mandou os juízes, a Vila Viçosa, fazer uma devassa, saber o que se tinha passado. E vejam lá, os juízes andaram por lá e disseram que não se passou nada. Nada se provou. Realmente a senhora duquesa foi enterrada, o rapazinho também não sei, parece que o queimaram, mas não se provou nada, não se sabe quem foi. Bom, isto é uma tragédia que se passa, creio que, em 1512 ou 13. No ano seguinte, o Duque Dom Jaime organiza uma expedição militar muito brilhante, com 7 mil homens, vai conquistar uma praça no norte da África, pronto, e acabou a história, não se falou mais na duquesa, e o duque
voltou a casar, arranjou-se. E esse quarto duque, o Dom Jaime, já não quis viver lá no castelo, no Palácio Velho, porque diz que lhe aparecia lá o fantasma do pai, o Duque de Golado. E então mandou fazer um outro palácio, que lá está ainda hoje, fica à direita do grande Paço de Vila Viçosa. E aí viveu. Bom, mas o filho, quinto duque, que se chamava Teodósio, também não quis viver no palácio que o pai construiu. Porque se o Jaime via no Palácio Velho o fantasma do pai, agora o Teodósio via no Palácio Novo o fantasma da mãe. A mãe amaldegolada. E mandou fazer aquele enorme palácio, que hoje é o Palácio Ducal de Vila Viçosa. Bom, e foi aí que depois viveram todos os outros duques. Os duques importantes para nós é o filho de Dom Jaime, que é o Dom Teodósio, o construtor do palácio, Dom Teodósio. Depois há um que é João. João é aquele que, enfim, a mulher quis ser rainha de Portugal, é o de 1580. Depois do João há outro Teodósio e depois há outro João. Portanto, os quatro últimos duques é dois Teodósios e dois de nome Dom João. Com esses Teodósios é uma história curiosa que eu queria contar. Há um soneto de Camões dedicado a um deles, ao Teodósio, Dom Teodósio. É um soneto que começa: os reinos e os impérios poderosos. Devo dizer que não é um soneto bonito. É assim, áspero, aquilo tudo tem bicos. Não é daqueles sonetos lindos que a gente aprende de cora, não. E então os historiadores disseram: bom, isto foi feito pelo Camões quando era muito novinho, ainda fazia assim uns sonetos um bocadito. Foi, portanto, foi feito ao primeiro Dom Teodósio. Não foi. Foi ao segundo, que era neto do primeiro. E aquilo já não é bom porque o Camões já não era novo, já era velho. E é evidente que o soneto é ao segundo, porque não diz que seja o Duque de Bragança. O soneto é muito claro. Chama-lhe grão sucessor e novo herdeiro, herdeiro do Bragação Estado. Portanto, é o herdeiro do Ducado de Bragança. E mais, diz que aquele Teodósio praticou feitos iguais ao sangue, portanto, o sangue era ilustre, portanto os feitos eram ilustres, mas maiores que a idade, feitos impróprios da sua idade, maiores. Portanto, é claro, são os versos feitos a uma criança. O que tem a ver com isto? O Duque Dom João não quis ir à batalha de Alcácer-Quibir. Bom, ele estava com febres, se calhar estava, não sei. Mas mandou o filho, que tinha 10 aninhos. 10 aninhos. Bom, e aqui diz que o menino, com 10 aninhos, foi herói, saiu da carruagem a cavalo. Não saiu nada, coitadito. O menino de 10 aninhos, na batalha, estava na carruagem, vieram os mouros e prenderam-no. E depois os Filipos lá o resgataram, voltou a Portugal. Mas aqui disse, o menino tinha feito feitos heróicos, feitos iguais ao sangue, mas maiores que a idade. Este segundo Teodósio, este a quem o Camões fez o soneto, veio a ser o pai de um duque, Dom João, que foi escolhido para rei de Portugal. Dom João IV é o rei da restauração, é o rei cuja estátua equestre está em Vila Viçosa. E a partir daí, os duques de Bragança foram sempre os filhos mais velhos dos reis de Portugal. O título ainda hoje existe, ainda hoje há um Duque de Bragança, que já não é o dono da Casa de Bragança, mas o título continua a existir e a ser reconhecido, enfim, um pouco em todo o mundo, mas a Casa de Bragança também permanece, mas hoje pertence ao Estado português, a uma fundação, e mantém todas as lembranças desse período da nossa história. Quem quiser conhecer toda a história dos duques de Bragança, olhem, tem de começar por aqui, por aquele castelo, que é o Castelo de Bragança, e acabar lá por baixo, pelo Palácio de Vila Viçosa.